Cabo acabou de enviar pra mim. Força, Neymar. Olha, tu acha um homem desse precisa de força? Tu precisa de força é eu, rapaz. Tô trabalhando, feito um jumento, não tô recebendo. Isso aí, isso acabou, outro gato tomou a obra. Entendeu? Eu é que preciso de força. O homem desse aí tem não sei quantos milhões na conta. Onde ele tá no ar-condicionado. E eu aqui tô num ventilador. Entendeu? Tá machucado, mas tem os médicos tudo de graça pra fazer a cirurgia dele. Bruna Marquezine pra dar uma lapada. Tem mais bonita que ela. Entendeu? Aí acho que o homem desse precisa de força. Precisa de força é eu, rapaz. Eu tô parado, não sei mais o que eu vou fazer. O gato tomou a obra, e o que eu tinha não recebi até agora, o aluguel tá atrasado. E aí, quem que precisa de força? É ele ou é eu? Ah, mas quem gosta de correr essa besta mesmo? Meu Deus, mandando porra pra gente. Faça-me o favor, rapaz.